Homem prende assaltante, prende o acesso. Tiro o acesso. Tiro o acesso. Mulher é presa por queimar a manta do marido. Falta algo em São Paulo. Dois pitbull arranca a perna de um vira-lata. Isso e muito mais, não quer que é isso, gente. Homem reage a assalto, prende o assaltante e tira foto. Um estudante de 19 anos reagiu a um assalto, imobilizou o criminoso até a chegada da polícia e ainda tirou uma selfie com o homem que tentou roubá-lo. A foto ficou famosa nas redes sociais. Por que você não fez com quem tirou os seus celular? Você tinha derrubado ele. Irene, eu não fiz isso porque foi uma coisa que você eu... Você não viu, né? Que eu não vi. Eu tinha saído, deixei a porta encostada, tinha saído na moto. Eu também não sei quem foi que levou minha televisão, meus dois celulares. Não chamo ninguém de ladrão. Deixa eu terminar, deixa eu terminar também. Não, mas aí você quem tomou meu microfone. Você não tá biúdo direito. Você só quer passar só na televisão. Ele desarmou o assaltante. No acabar, prendeu ele. Problema dele. Ei, deixa eu terminar o meu. Problema dele. Entendeu? Como foi corajoso. Ainda tirou mais uma foto. É muita coragem, porque do jeito que hoje está a violência, menina... Tá demais. É tanto acidente, é tanta barruada, tanta coisa, tanto carro. É muita barruada mesmo. É, se acidente nasce aí, na cara, em todo na corpo. Na sua. Na sua também, atrevida. Tá dando uma tapa na cabeça dessa mulher. Zuzu. Paz. É paz. É paz. Chifruda! Chifruda! Aí, é você que tá namorando com o Antônio? Ah, você não sabia, não? Não. Tá mesmo, Zuzu? Você tá com o Antônio? Me respeita. Me respeita, tem nada de ser sua avó. Eu sei, você tem idade de ser tataravó. Nada. Ai! Foi eu! Me livrando de Zuzu. Tá bom, tá bom. Fá. Ai, gente, mas o meu dedo tá doendo. Ai! Porque você deu na mesa aí. Foi. Foi eu não. Eu sei, foi eu me livrando de tu. Não, mas você foi bater na mesa, mulher. Então, eu vou dar na mesa. Não tem culpa, não. Ah, ela foi dando na mesa, amiga. Aí. Não foi você, não, mulher. Você vai ver comigo agora. Eita. Ei, não passa isso, não, pelo amor de Deus. Dois pitbull arranca a perna de um vira-lata. Porque mandaram, não pegaram esses pitbull, não amarraram. Pô, velho nojento, rapaz, fazendo mal os seres humanos. Dois cães da raça Pitbull atacaram um cachorro vira-lata entre as grades. Os populares tentaram impedir, mas os cães ainda conseguiram arrancar uma das patas do animal. Tava preso e fez isso, imagina que tivesse solto. Tinha comido o cachorro todo. Você sabe que tem gente que sonha com anjo? Tá. O que tem a ver? O cachorro matando o outro e você vai com anjo. Homem, eu tinha um cachorro que eu pensava que ele era manso. O cachorro não era. Ele era brabo. Dormia com você? Ele só queria se deitar na cama. Quando eu botava ele na área, ele começava a latir com raiva, com ódio de mim. Eu fechava a porta, ele entrava. Era com raiva não, que ele não queria ver a sua cara. Mulher, eu fechava a porta, mas ele ficava. Irene? Com medo de você abrir a porta. Era não, Irene. Ele queria, fim na força, entrar dentro do meu quarto e eu não deixava. Aí eu peguei e disse, quer saber de uma coisa? Eu vou entregar esse cachorro a outra pessoa, porque eu não quero mais. Olha aqui, Zuzu. Um osso de cachorro. Deus me livre. Ó, pega aqui. Pra você querer me morder. Não, né, eu não sou cachorro. Chega. É, mas já que tá com o osso do cachorro, eu posso virar uma cachorra. Chega aqui, pega aqui, rapaz. Eu vou pegar em nada de ninguém. Aí se eu pegar você... Como é, homem? Aí se eu pegar você... E eu correndo com medo. Mulher queima amante do marido em Recife. Solange Francisco do Nascimento, de 48 anos, foi autuada por tentativa de homicídio. De acordo com o delegado, ela chamou a amante do marido para a casa dela e lá jogou álcool na cabeça da vítima e ateou fogo. Eu fiz. Estou arrependida e ao mesmo tempo não estou.
Irene, eu vou revelar uma coisa. Você não joga algo em cima de mim, não? Depende, o que é que você vai revelar? Mulher, vou revelar que eu nunca fiquei com seu marido, tá? Você não. Tá de jabão. Tô, não. Você ficou com ele. Fiquei, não. Eu não vou lhe queimar, não, viu? Mulher, mas eu nunca fiquei com o Antônio, não, mulher. E a conversa de quer, mulher. Quer botar eu contra você. Eu, nunca, yeah. Eu não quero um casado de ninguém, não. Eu tenho o meu marido, mas, eu tenho mas, de ei, ela ter coragem de queimar, pensa, mãe. Porque o homem, quando ele tem um amante, ele é mais pela amante do que pela mulher. Eu vi meu esposo com Zuzu, eu nem liguei, não. Porque também você sabe que eu não quero ele. Ora, não quer. Quero não, que eu quero. Vou muito nisso. Eu não quero não, que eu tenho meu marido me desfaz. Tá, pior ainda, aí que você deve arranjar outro. Não, quero não, viu? Me desfaz. Quero não, viu, minha filha? Quero não. Não sou mulher facinha assim, não. Ela quis dizer satisfaz. Nesta tá dizendo que ficava com o Antônio. Eu fico com ele sim, conversando com um amigo. E eu gosto muito dele, porque ele é um homem de respeito. Ei. Que considera você. Certo? Tá. Essa daí você não mentiu, não. Pense. Gostou? É, gostei. Ora, não. Falta água em São Paulo. Por causa disso, a Eliana, que comprava 2 galões de água mineral por semana, agora está comprando o dobro. Eu acho que é pouco. Já secando. Vai economizar mais as águas. E lá quando vão tomar banho, toma como se fosse uma carcaça. Eles cabem. Eu paguei a água, meu amigo. Agora, se não vê a água, tem que ter calma. Quando se vier de pouquinho, tem que parar na vazia. Eles... Ei, tenha calma, pessoal. A falta da água tá não tá só em São Paulo, não. Aqui também, no Brasil, também tá falta d'água. São Paulo é Brasil. E é? Você sabe o que é isso? É castigo, porque também não quer amar o lado da água, também não quer ajudar. Eu acho que é pouco. É castigo que Deus tá dando, Cacê. É sim. Poluindo a banha. É castigo. Deus dá castigo. Poluindo o quê? Os albientes. Homem, você morre. Tá com fome. Tô não. Olha, São Paulo é tudo errado. Olha, não, eu vou falar a verdade. Chega, tá, eu vou falar a verdade. Olha, porque todo mundo é ser humano. Porque é pobre, tem que ajudar os pobres. Porque ele se acha rico, não quer ajudar os pobres. É uma política. É, a raiva que eu tenho só é essa. Qual é o seu número? Meu número é pra ajudar a população pobre. As que não tem condição. Que dormem aí pelas grutas. Os aqui que chama, mulher, que eu quero dizer. Homem. Não, você é vereadora, vai eu lá. Vou dizer. Os... Como é que chama? Os viatrutos. Os viadutos, os pobrezinhos nem rouba, não rouba. Agora se não tem condição, não tem nenhuma rede nem pra dormir, nem um lençol, tudo mal flagelado com criança, vocês não tem pena. Para, menina. Oh, não tem pena. Estourou. Eu digo a verdade, não tem pena. Quando passa de carro, outro rico não liga mais os pobrezinhos, não. Ei, tá bom, gente.